dia e bem-vindo a esta discussão entre as equipes do Museu Nacional no Rio e o Museu de História Natural em Londres. Nossas duas instituições firmaram uma parceria, colaborando e compartilhando conhecimentos e experiências. Agradecemos muito ao British Council também por seu apoio. O Museu Nacional acaba de publicar um livreto intitulado Panorama dos Acervos: Passado, Presente e Futuro, editado pela vice-diretora Cris Cerejo. Por esse motivo, queríamos falar sobre o passado, presente e futuro de nossas instituições, tanto em nível pessoal quanto institucional. Antes de começar, eu gostaria de me desculpar pelo meu mau português. Eu sou brasileiro de nascimento, mas cresci aqui em Londres. Então, espero que as senhoras e os senhores me desculpem por alguns erros. Então, vamos apresentar os nossos palestrantes de hoje. Primeira, temos Cristiana Cereja, vice-diretora do Museu Nacional. Bom dia, Cristiana. Bacalhau. E temos Rui Alves, curador-geral do Herbário do Museu Nacional. Olá, Rui. Do Museu de História Natural, Olá, boa tarde. temos Soraya Salvador, programadora da exposição de fotografia Wildlife Photographer of the Year. Bom dia a todos. E também Gabriela Betancourt, pesquisador pós-doutorado no Museu de História Natural. Bom Olá. dia a todos. Boa tarde. Bem-vindo a todos. Antes de iniciar a nossa discussão, é importante fornecer algum contexto. Temos uma mensagem em vídeo do Martin Dow, diretor do British Council do Brasil. Bom dia. Lamento que eu não poderia estar presente no evento de hoje, então fiz essa pequena gravação. Eu gostaria muito de agradecer a todo mundo que participou na colaboração entre o Museu Nacional e o Natural History Museum de Londres. E quero agradecer muito ao Museu Nacional pela produção deste livro, Panorama dos Acervos, Passado, Presente e Futuro. É um livro muito bonito e merece uma divulgação muito grande. O Conselho Britânico fica muito feliz, muito contente de ter participado na colaboração entre os dois museus e desejo todo mundo toda sorte e para esse seminário e para o evento de hoje. Obrigado. E, Cris, você poderia explicar mais o contexto do livro e a parceria entre nossos museus? Claro. Então, logo após alguns meses após o grande incêndio do Museu Nacional, que ocorreu em setembro de 2018, o British Council nos procurou e eu, estando à frente das coleções, trouxe, né, a importância da gente estar investindo então nos nossos acervos. Inicialmente, então, a gente está investindo na digitalização dos dados, organização. Então, esse foi o primeiro momento. Imediatamente, a gente buscou algumas instituições parceiras no Reino Unido e o Natural History Museum, então, se mostrou disponível da gente trocar informações e foi, então, feito o protocolo de intenções em agosto de 2019. A gente teve representantes do Museu de História Natural de Londres aqui no Brasil, eles tiveram a oportunidade de ver e vivenciar o momento que nós estávamos passando, né, de pós-incêndio. E a partir desse protocolo, então, a gente também colocou o livro, né, para ser elaborado, para que a gente pudesse, então, trazer à tona da sociedade esse olhar institucional dos acervos do museu. Então, agradecia muito a todo o British Council e a parceria com o Museu de História Natural de Londres. E a gente pretende, então, continuar e vamos falar um pouquinho mais dessa parceria mais adiante. Obrigado. Então, eu queria começar a discussão com algumas lembranças pessoais de nossos palestrantes sobre as duas instituições. E depois, interrogar as coisas únicas e as coisas que as unem no passado, presente e no futuro. Eu, pessoalmente, eu fui criado aqui em Londres e sempre amei a ciência e o mundo natural.
Portanto, o Museu de História Natural era um dos meus lugares favoritos do mundo quando criança. Eu me lembro de ter medo dos dinossauros animatrônicos, mas isso não me impediu de ser fascinado. Quando comecei a trabalhar no museu em 2019, imaginei o rosto infantil de Calil, de 10 anos, se ele soubesse que trabalharia lá 20 anos depois. E isso sempre coloca um sorriso no meu rosto, até hoje. E a Soraya, qual são as suas lembranças? Ora, eu sou portuguesa, de natureza, e nasci e cresci em Portugal, e só há 10 anos atrás é que mudei-me para Londres. E então, a primeira vez que eu cheguei ao Museu de História Natural, já foi numa idade adulta, a coisa que eu fiquei absolutamente fascinada foi com a arquitetura do Museu de História Natural, especialmente a arquitetura central do hall do museu, que se chama Hintze Hall. É uma construção que se parece com uma catedral, com uma igreja, quando quem entra parece mesmo uma catedral. O edifício é feito em terracota, tem imensa decoração e ornamentos de plantas e animais, que refletiam, no fundo, as descobertas do Império Britânico no tempo do século XIX. E então, para mim, ainda hoje, passado 4 anos de trabalhar no museu, para mim é, sem dúvida, o museu mais bonito de Londres e eu adoro, acho fascinante aquela arquitetura. E a Cris? Minha experiência com o Museu Nacional foi já como estudante, né, de biologia. Então, eu tinha professoras, né, de insetos que eram professores do Museu Nacional, pesquisadores do Museu Nacional. Então, eu fui ao museu procurar estágio e aí comecei a estagiar, então, em 91, né, como aluna de graduação, e comecei a trabalhar com os crustáceos. E daí fiz o mestrado no museu. A exposição eu adorava, ia sempre na exposição, o caranguejo gigante, né, que a gente tinha japonês, que era uma das grandes vedetes, então também é muito bacana. Participei depois da renovação, em 2013, dessa parte de invertebrados também. Então, em 2000, eu comecei a fazer parte do quadro, né, de servidores do Museu Nacional. É um orgulho fazer parte do Museu Nacional, do quadro, e realmente eu amo o que faço. E só uma parte, eu conheço também o Museu de Londres, como a Soraya falou, é encantador, realmente é um prédio maravilhoso. Então, assim, história natural, né, trabalhar com biodiversidade é uma paixão. Então, é uma honra realmente fazer parte dessa aventura aí. É isso. Concordo. E a Gabriela, você trabalha no Museu de História Natural, mas a sua lembrança é sobre o Museu Nacional, né? Sim, eu sou brasileira, eu fui criada no Rio, e eu lembro de, quando eu era criança, eu ia com meus pais e minha irmã, meu irmão, ao Jardim Zoológico do Rio, e a gente ia, né, aproveitava o passeio na Quinta da Boa Vista, que é aquele lugar lindo, e ia ao Museu Nacional, algumas vezes, ver os animais empalhados, e aquele prédio, né, todo muito lindo. E eu já, como adulta, eu voltei a visitar o Museu Nacional como pesquisadora. Eu fui algumas vezes, durante o meu mestrado, eu fui visitar a coleção de anfíbios de lá. E hoje em dia, eu moro em Londres e tenho a sorte de trabalhar como pesquisadora aqui no Museu de História Natural de Londres. Então, eu me sinto muito privilegiada porque eu tive acesso, né, a esses dois museus, ainda tenho acesso a essas coleções importantíssimas, especialmente de anfíbios, que são os animais que eu estudo. Eu visitei o Rio quando criança, mas eu nunca fui ao Museu Nacional ou ao Jardim Zoológico. Quando pudermos viajar novamente, eu adoraria voltar. Então, vamos às origens de nossos museus, para entender de onde viemos, antes de olhar para onde estamos indo. Então, Cris, que foi a história inicial do Museu Nacional? Então, o Museu Nacional foi fundado
como Museu Real, em 6 de junho de 1818. É a instituição científica mais antiga, o museu mais antigo do Brasil. Quem fundou foi Dom João VI. Né? Dom João, então, veio com a comitiva real fugidos de Portugal, com a invasão de Napoleão. E, então, ele funda o Museu Nacional e começa, então, a trazer, né, os acervos junto com essa comitiva. A gente recebeu acervos importantes, né? A princesa Leopoldina, esposa de Dom Pedro I, trouxe com ela uma comitiva de naturalistas que fomentaram o entendimento do mundo natural aqui do Brasil. Então, era uma época do iluminismo, de se conhecer o mundo natural. Depois temos Dom Pedro II, que foi um grande patrono do Museu Nacional. Ele era um amante, né, e colecionador nato. Ele, então, fomenta várias outras acervos, né, coleção egípcia, meteorito Bendegó. Ele foi um dos financiadores, né, e incentivadores de trazer o Bendegó para o Museu Nacional. Temos a coleção egípcia também. A sua esposa, Imperatriz Tereza Cristina, italiana, traz, então, também, quando ela vem para o Brasil, acervos de Véio e de Herculano e Pompeia. Então, também são acervos belíssimos. E aí eu posso mostrar um pouquinho dessas imagens. Deixa eu ver, então, se rapidamente aqui, para a gente poder contextualizar esses acervos que eu estou falando. E essas são imagens do livro? Isso. Essas são imagens do livro. Então, rapidamente, no panorama geral dos acervos, eu falo um pouco dessa questão histórica. Né? Aqui tem uma imagem de Dom Pedro II, Imperatriz Teresa Cristina, Charles Frederick Hart, que foi, então, um pesquisador canadense que fez toda uma exploração geológica, né, do chefe da Comissão Geológica do Império. Então, ele também trouxe acervos importantes que estão ainda até hoje, então, no museu. Então, a gente faz essa panorama geral histórico e os acervos, então, aqui um exemplo da Chamon Ansu, né, que do caixão dessa múmia, né, que faz parte da coleção egípcia. A coleção egípcia é considerada uma das maiores, né, na América do Sul, a maior da América do Sul, e mesmo depois do resgate, ela continua sendo desse posto. São cerca de muitas peças. Depois aqui a gente tem a taça cofre da Batalha de Constantino, que foi uma peça doada por Dom João VI ao museu em decorrência da criação do museu. Aqui, exemplo de um braquiópode, é um invertebrado marinho, né, que faz parte da coleção da Comissão Geológica do Brasil, coletada pelo Hart. E depois aqui a gente tem exemplos da coleção Teresa Cristina, né, greco-romana. Aqui são afrescos de Pompeia, coletados dentro do Templo de Ísis. E aqui é um exemplo de uma peça, né, uma escultura feminina em mármore, que também faz parte desse acervo. É importante falar um pouquinho aqui na frente que... Deixa eu só mostrar essa peça. Muito desse material ele foi resgatado em ótimo estado. Então, a gente tem aqui um exemplo dessa peça aqui. Por exemplo, ela foi retirada do resgate, é uma peça pré-colombiana do Peru, e ela, então, é uma peça, então, saída, né, de dentro do resgate do museu. E, como essa, a gente tem várias outras que foram recuperadas ainda em bom estado. Então, isso mostra que a gente vai conseguir, enfim, mostrar para o público novamente muito do nosso acervo. E essas coisas fazem parte dos acervos do Museu Nacional faz muito tempo?
Sim, desde o século XIX. Então, todas essas peças que eu falei são acervos que vieram, né, da época do Império e que a gente mantinha, então, no Museu Nacional. Muitas delas estavam na exposição e a gente agora está, enfim, recuperando esse acervo, inventariando esse acervo, de forma... Quer dizer, a gente já tinha ele inventariado, mas a gente vai, obviamente, ter que fazer esse trabalho, né, pós-resgate. Então, esse é o momento de estar trabalhando esses acervos, esses e obviamente, outros, né, não só os históricos, mas todos os outros. Nesse momento que a gente está falando do passado, eu estou dando, vamos dizer, uma luz nesses acervos que são importantes, uma vez que tem esse componente histórico. É. E falando das origens imperiais dos museus, Soraya, você pode explicar as origens do Museu de História Natural? Sim, certamente. O Museu de História Natural, a coleção base do Museu de História Natural é baseado numa personagem que se chama Sir Hans Sloane. Sir Hans Sloane era um médico, era um colecionador, um naturalista, que viajou pelo mundo inteiro e tinha uma coleção impressionante de espécimes e objetos, tanto de história natural, do mundo natural. O que poucas pessoas sabem é que o museu, a coleção de Sir Hans Sloane, inicialmente foi doada ao British Museum, que foi fundado em 1753. Então, inicialmente, a coleção de história natural fazia parte do Museu Britânico. O curador responsável por esta coleção, que se chamava Sir Richard Owen, ele encontrava-se bastante insatisfeito com o espaço que o British Museum dava à coleção de história natural. E ele lutava muito para ter mais espaço e ele achava que Londres deveria ter um museu, um espaço criado só para a coleção de história natural. Ora, o Richard Owen, ele lutou e finalmente conseguiu que fosse criado um museu de história natural que hoje existe em South Kensington, que é onde nós trabalhamos, e este museu foi então fundado e abriu portas em 1881. Ora, como eu falei inicialmente, o edifício, a arquitetura deste museu foi de propósito construído a pensar em ser um museu de história natural, uma catedral da natureza, e no século XIX, se pensarmos neste período de exploração, os museus eram muito pensados do ponto de vista, eram sítios, eu poderei dizer, algo elitistas, porque somente eram focados nas classes sociais mais altas, que iriam ao museu para ver toda esta, os animais exóticos e as plantas dos quatro cantos do mundo que chegavam ao museu. Ora, Richard Owen, uma das coisas que ele disse inicialmente foi: os museus têm que estar abertos a toda a sociedade, portanto, têm que ser abertos, qualquer pessoa pode ter acesso a estas coleções. Claro que nós hoje, no século XXI, olhamos para trás e percebemos que esta abertura de que o Richard Owen falava não era tão aberto assim, porque obviamente que na altura estamos a falar de muitas pessoas que participavam na coleção, nos acervos, era uma restrita comunidade científica, não é, que trabalhava estas questões, a maior parte da sociedade ficava um pouco ligeiramente fora, queremos pensar assim. E o edifício do Museu de História Natural, o modo como foi pensada a arquitetura é que ele dividiu as coleções entre as coleções e os fósseis, a parte mineral e fóssil de animais que já estão extintos no lado oeste, e do outro lado do museu temos as coleções e os animais e as espécies flora, fauna, que ainda existem no planeta. Portanto, há uma maneira muito interessante de ele olhar para a arquitetura do museu. Hoje em dia, claro, a arquitetura ainda existe, portanto, toda a coleção, as várias áreas, mas hoje, claro, olhamos para o museu de uma maneira bastante diferente daquilo que Richard Owen criou inicialmente. E temos que reconhecer que ambas as nossas instituições provêm de raízes imperiais. E isso faz parte das origens de nossos acervos e coleções
e também de nossas abordagens acadêmicas. É importante crescer de nossas raízes imperiais e adotar uma abordagem mais moderna para nossos acervos, nossa ciência e também nosso público. E hoje? Hoje, como mudarem nossas abordagens à ciência e acervos e o papel dos museus em geral? Soraya. Khalil, como tu disseste, acho que houve uma grande evolução no papel dos museus desde, portanto, o século XIX até aos dias de hoje. Eu acho que a principal diferença está em como nos conectamos com o público. Os acervos do museu, os objetos, os espécimes, é o património maior que os museus têm. Mas a maneira como os interpretamos e como os comunicamos com o público é completamente diferente. Hoje olhamos para os museus e temos uma panóplia de profissionais, desde educadores, comunicadores, pessoas que trabalham na área digital, que o objetivo deles é tentar comunicar e conectar com o público de uma maneira criativa. E Khalil, acho que tu, mais do que ninguém, podes falar sobre esta área, porque tu és uma das pessoas que trabalhas nesta secção. Eu acho que, quando eu penso no século XXI em museus de história natural, aquilo que eu mais penso é que o planeta hoje em dia está a sofrer, efeitos nefastos, do ponto de vista da poluição, alterações climáticas, etc. E os museus de história natural têm que pensar qual é o nosso papel social, educativo, enfim, em todo o nosso ecossistema. E o Museu de História Natural teve que repensar o seu papel e o ano passado criou então uma nova estratégia de olhar qual é a nossa missão, qual é o nosso papel. E então a visão do Museu de História Natural de Londres é um mundo onde as pessoas e o planeta prosperem em comum e temos a missão de criar, torcedores, acho que esta é a palavra correta, torcedores ou apoiantes do planeta, pessoas que tomam atitudes em prol do planeta, em prol da natureza. Ora, esta mensagem que o museu está a ter é uma mensagem muito proativa, é uma mensagem dinâmica e forte, que diz não podemos esquecer ou deixar de debater estas questões que são essenciais. Como é que o museu faz isto? Primeiro que tudo, com as nossas coleções, como instituição científica, trabalhamos com um sem número de organizações internacionais, partilhamos coleções com outros museus, tal como a parceria aqui que estamos a falar com o Museu Nacional, universidades, outras instituições condutoras de pesquisa científica. Do ponto de vista do engajamento do público, temos uma série de exposições itinerantes que viajam um pouco por todo o mundo para que diversas audiências tenham acesso às nossas coleções. Queremos que elas sejam o mais acessíveis possíveis. E, por fim, um outro nível de diálogo que nós tentamos abrir é, sem dúvida, expor as coleções e o trabalho do Museu de História Natural aos decisores políticos, a fóruns políticos internacionais. Eu estou-me a lembrar, por exemplo, apresentar as coleções e as nossas exposições com o Fórum Económico Mundial em Davos, como nós fizemos nos últimos 2 anos. E para nós isto é uma maneira de aquilo que nós chamamos de soft power, de influenciar os decisores políticos quando estão a falar sobre legislação internacional e todas estas macro situações, que tomem decisões conscientes e esta é a nossa maneira de influenciar e de mostrar o que a ciência diz sobre todos estes aspectos. E como a Soraya já falou, a minha especialidade é engajamento do público e comunicação da ciência. No Museu de História Natural, usamos nossa reputação e nossa legitimidade, mas também o carinho que nossas comunidades têm para nós, como uma maneira de construir mudanças positivas nas relações entre o público e a Terra, o público e o meio ambiente, o público e a comunidade científica. Construir relações públicas positivas com a ciência e a natureza é muito mais eficaz do que apenas encher o público com conhecimento factual.
Temos vários programas, por exemplo, uma série de conversas e entrevistas entre comunicadores científicos como eu e pesquisadores do museu como Gabriel, que se chama Nature Live, no YouTube do Natural History Museum. Mas no nível dos acervos e coleções, Gabriela, como é o papel do Museu de História Natural? Bem, Kelly, eu acho que já ficou bem claro que os museus de história natural não são instituições estáticas, né? As coleções estão sempre sendo usadas e atualizadas, novos materiais são constantemente integrados, né? Incorporados à coleção, às coleções. E outra coisa é que pesquisadores de diversas partes do mundo visitam as coleções todos os anos, né? Especialmente para eles verem espécimes tipos, né, que é um espécime tipo. Vou mostrar aqui uma imagem. Então, os espécimes tipo são aquele material usado quando uma espécie é descrita, né? A gente pode descrever uma coisa de formas diferentes. Então, a descrição, né, daquela espécie é feita por uma pessoa, mas a espécie, o material, é o mesmo. Então, é importante, esse material é muito valioso do ponto de vista científico, ser guardado para que outros pesquisadores possam olhar, examinar esse material e tirarem as próprias conclusões. Então, esse material pode ser guardado seco, como essas borboletas, assim como outras espécies são guardadas em álcool. E esse material, ele também é muito importante porque os museus funcionam como máquinas do tempo. Se a gente pensar que essas coleções, elas nos dão uma ideia de o que existia, né, em termos de fauna e flora em determinado lugar, em determinado período do tempo. Então, a gente pode entender melhor as mudanças na biodiversidade com o passar do tempo e fazer previsões para o futuro. E, por último, assim, o meu ponto, de um ponto de vista científico, é que tanto o Museu de História Natural de Londres quanto o Museu Nacional, eles têm um papel muito importante na formação de pesquisadores, né? A nova geração de pesquisadores. Tem alunos de pós-graduação e de graduação sempre passando por essas instituições. Então, é um berço de cientistas, né? Os museus estão constantemente produzindo informação, tanto para o mundo acadêmico, quanto para o público geral. Okay. No assunto dos espécimes tipos, o que você acha dos espécimes tipos mandados longe do local de origem? Bem, como você falou, né, desse passado colonial, né, que os museus têm, existem muitos espécimes tipo do Brasil que foram trazidos para instituições europeias, né, museus na Alemanha e museus como o Museu de História Natural em Londres também. Então, a gente tem aproximadamente 500 tipos de materiais tipo, né, de vertebrados. Só que, como levar esse material de volta? Esse material deveria ser repatriado, né, que é o termo usado. Existem outras maneiras de disponibilizar esse material, e é a forma de digitalização desse material, tanto fotos dos espécimes, como... Tem uma imagem. Então, o que o museu tem feito... Sorry. Feito muito. Sorry. Então, né, o museu tem feito é digitalizar esse material, tanto espécimes, né, priorizando espécimes tipo, como você vê, o corpo inteiro do animal e alguns detalhes para que pesquisadores que não tenham acesso à coleção, eles, por questões logísticas, por questões várias que pesquisadores às vezes não têm como visitar coleções, então você pode fazer essa forma de compartilhar o material. Então tem livros de tombo, né, o livro onde tem os registros de onde o material foi coletado, por quem, quando. Isso tudo está sendo digitalizado para ser compartilhado com outras instituições. Ótimo. Okay. E Cristiana,
Você poderia fornecer a perspectiva do Museu Nacional sobre isso? Ou sobre o papel do Museu Contemporâneo? Bom, dentro da fala da Soraya, é claro que a gente imagina, né, o que são 200 anos de museu, como mudou. Mudou muito no momento que a gente imagina a sociedade mudando, né? Então, o museu tem que estar sempre em conexão com a sociedade, é uma relação de retroalimentação, né? O museu para a sociedade, e a sociedade também se alimenta das informações do museu. Então, isso é muito importante de ter. Os museus também têm que ser mais inclusivos. Então, a gente precisa ter essa visão de que o museu não é para uma elite, ela precisa trazer as pessoas e despertar o sentimento de pertencimento nas pessoas. É importante isso. O Museu Nacional, além de ser de história natural, ele é um museu também de antropologia. Nós temos também a ciência, né, da cultura e de descobertas humanas, né? Então, isso tudo é importante para a gente entender de onde que a gente veio, nossa história, né, para onde que a gente vai. Então, toda essa relação é muito importante que ela esteja casada. Então, os museus, hoje em dia, estão trabalhando cada vez mais para trazer a população perto. Então, por exemplo, programas de ciência cidadã, né, que você envolve a pessoa a descobrir imagens, trazer dúvidas que ela tenha e use, né, o staff do museu para justamente ela se comunique com o museu, não de uma forma estática, né, como a própria Gabriela falou. Então, eu acho que isso é uma visão, né, mais do museu moderno. O Museu Nacional sofreu um grande incêndio, né, em 2 de setembro de 2018, foi um baque muito grande. A gente vinha numa ascendente, assumimos a direção, eu e o professor Kellner, no início de 2018, tínhamos verba para começar a retirar, inclusive, acervos de dentro do palácio. A gente já tinha essa ideia de quão frágil era ter acervos numa construção tombada. Infelizmente, nós fomos pegos pelo incêndio, mas, imediatamente, a comunidade do museu se uniu, o lema Museu Nacional Vive veio, né? Houve uma união muito grande da casa, a gente tem esse momento, né, de estar com a casa mais com um olhar institucional, então isso foi um grande aprendizado também. Eu acho que as pessoas trabalhavam muitas vezes mais isoladas, então a gente já tem esse olhar institucional também de força para conseguir se reconstituir. Então, essa parceria também com os outros museus, com o Gênesis, é muito importante para a gente. O que mais? Em termos dos acervos, nós estamos agora, no momento, com o campus de pesquisa e ensino do Museu Nacional já a pleno vapor. É uma área de cerca de 44 metros quadrados ao lado da Quinta da Boa Vista. Essa área, então, foi cedida pelo governo federal, e então a gente já está construindo laboratórios emergenciais, já temos projetos já para áreas de guarda, tanto meio líquido como meio seco. A área administrativa também vai ficar nessa área, para que a gente possa, então, melhorar, né, nossas instalações e continuar as pesquisas, né? O Museu Nacional é vinculado ao UFRJ, nós entramos, fizemos parte da UFRJ desde 1946, e a partir da década de 70, então, nós temos os cursos de pós-graduação. São 6 cursos de pós-graduação, né? Como a Gabriela falou, a gente forma pessoas, é super importante. Então, nós somos um polo de fazer pesquisa, formação de recursos humanos e, obviamente, trazer para o público essa informação, né, de que a gente faz, né, de biodiversidade. Então, são várias peças do quebra-cabeça e, de fato, é um grande desafio, né, uma vez que a gente sofreu um incêndio dessa magnitude, reconstituir a instituição fisicamente, né, os acervos, e voltar com a credibilidade e o merecimento da gente estar íntegro, né, para estar transmitindo à sociedade conhecimento, né, de cultura, biodiversidade, ciência de alto nível. Então, eu resumi bastante aqui, que
realmente é, é uma trajetória longa aí que a gente está tendo, mas assim, a gente tem conseguido. Uma coisa importante falar é que logo após o incêndio a gente teve apoio forte da Unesco, a Unesco está com a gente nessa recuperação. Então, hoje em dia, a gente tem o projeto chamado Projeto Museu Nacional Vive, junto com a Unesco, a Fundação Vale, a UFRJ, representante do Museu Nacional, justamente para ajudar a gerir na recuperação do museu, né? A gente tem o Palácio, obviamente, que também está em vias de ser recuperado, e a área que a gente está trabalhando hoje, que é no Horto Botânico, é uma área de 20 mil metros quadrados de área construída e 20 mil metros quadrados de área verde, e é onde que a gente está trabalhando no momento, que foi a área que nos salvou ali de manobra após o incêndio. É importante também ressaltar que, apesar da grande perda, a área, então, o prédio da botânica, o prédio de vertebrados, foi todo preservado, uma vez que estavam, né, eles estão, na verdade, na área do horto, então a gente teve instalações não atingidas pelo fogo, a área anexa também do palácio, chamado prédio anexo, que tem as coleções de vertebrados, partes dela, né, a área também de preparação de fósseis e áreas também administrativas. Então, nem tudo foi perdido, isso é importante dizer. Então, a gente está nesse momento aí de tentar, nesses três áreas, se reconstituir e voltar em parcialmente o Palácio em 2022 para as comemorações, então, do bicentenário da independência do Brasil. Acho que é isso. Depois do incêndio e durante a reconstrução, como são as relações com a sua comunidade local do museu? Então, as relações, a gente faz festivais, fizemos alguns em frente da Quinta da Boa Vista, que é uma área grande, né, um parque grande e amplamente frequentado pela sociedade. Nós, já antes do incêndio, usava aquela área externa para fazer exposições. Então, nós usamos a área para trazer o público, especialmente na época do aniversário do museu, que é em junho. Também temos a Semana da Ciência e Tecnologia, também a gente faz exposições nessa época. Também depois do incêndio, no ano de 2019, nós conseguimos fazer 6 exposições com acervos que não foram queimados, uma vez que eles estavam fora do palácio. Então, a exposição da Antártica, exposições arqueológicas. Tivemos uma exposição muito importante, que foi no CCBB, Arqueologia de um Resgate, que foi também um sucesso de público, que trouxe um pouco das peças resgatadas e das peças salvas, quer dizer, que não foram afetadas. Depois, Os Primeiros Brasileiros também, que foi um acervo que estava em Brasília, etnológico, e que foi apresentado no Arquivo Nacional. Isso tudo está no capítulo um pouco mais detalhado na parte da seção de museologia, né, que é o que faz toda a parte museológica do Museu Nacional. Então, a gente, de fato, conseguiu, no ano de 2019, se organizar para mostrar para o público que a gente estava ativo, que tem muitos acervos ainda a ser mostrados. Então, a gente continua bastante ativo em relação ao público. E agora, com essa parceria e continuação, né, a partir do livro, a gente vai estar trazendo esses acervos de forma digital, né, além, obviamente, da parte física, para que a gente possa trazer para o público o que tem, né, de forma também da parte científica, né, da quantidade, o material tipo, como foi falado antes, é extremamente importante. Então, o foco agora é a gente trazer as coleções tipo acessíveis para não só os pesquisadores, mas a população de forma geral. E eu acho que é importante dizer, neste momento, que o livro não será vendido, será disponível para download no site do MN, né? E vai ter uma versão em inglês também em breve.
Ótimo. Meu português não dá para ler um livro inteiro. E não podemos falar sobre o papel e a operação contemporânea dos museus sem mencionar a pandemia de coronavírus. A maioridade dos projetos da minha equipe, do meu equipe, normalmente se manifestam no museu mesmo, como eventos e shows. Mudamos o que podemos para online, mas algumas coisas, como festivais, tiveram que ser canceladas ou adiadas. Do lado positivo, nossos shows online atingem um público muito maior do que possível no estúdio, no museu. Então, tem alguns benefícios na nova maneira de trabalhar. Como a pandemia afetou a situação em cada lugar? Gabriela, qual é que você acha? Bem, do ponto de vista, né, dos pesquisadores, fica muito difícil analisar esse material, né, a parte de, como eu falei, a coleção ela é usada todos os dias por pesquisadores que estão descrevendo novas espécies, que estão comparando espécies, e pesquisadores de outras partes do mundo que pedem esse material, né, que pedem fotografias e até dados assim, para curadores da coleção. Então, não poder estar lá no museu e ter acesso a esse material é muito complicado. Mas isso reforça, né, mas ressalta a importância da digitalização das coleções. Como a Cris falou, né, teve um incêndio no Museu Nacional, teve um incêndio no Butantã alguns anos atrás, e tem um material que é perdido. E se esse material, é óbvio que não é o mesmo ter o material, ter uma imagem, mas é melhor do que nada. Então, a gente, né, tem a digitalização é uma coisa muito importante, que eu acho que em tempos de coronavírus e por várias outras razões, né, a gente tem avançado nesse sentido. E eu sei que o Rui me falou que a gente o pessoal no Museu Nacional seguem trabalhando, fazendo o seu trabalho científico também. Cris, você pode explicar um pouco disso? Bom, são tempos difíceis, né, de pandemia, mas certamente a gente teve que se adaptar. Então, o Museu Nacional continua fazendo as reuniões remotas, inclusive com o corpo, né, de servidores do museu. No caso do Rui, infelizmente ele não está aqui com a gente, mas ele contou que antes da pandemia ele fez uma coleta, descobriu uma espécie nova, e eles estavam então descrevendo esse material nesse momento de pandemia. Mas o mais importante é que a gente passou um tempo mais, vamos dizer, difícil até a gente se adaptar. Uma vez a gente se adaptando, a gente continua com as nossas reuniões. E como eu falei antes, o campus, né, de pesquisa e ensino do Museu Nacional voltou a funcionar, a construção dos nossos espaços emergenciais. Então, as coisas estão voltando, né? E, obviamente, que o digital agora, mais do que nunca, é um momento de comunicação. Então, é importante a gente melhorar essa comunicação digital, ter material digital. A gente, por exemplo, foi aniversário do museu agora, 6 de junho, no meio da pandemia. Vários dos nossos servidores fizeram vários vídeos para divulgar o seu trabalho. Foi um desafio para muitos, mas é muito bacana porque é isso, né? Um desafio. Como a gente vai se comunicar nesse momento digital? Isso tudo traz novas formas de comunicação. Então, sempre tudo tem um lado bom e o ruim. Então, eu acho que é isso. A gente está tendo que se superar para que a gente continue se comunicando com o público e continuar trabalhando. Estamos todos realmente trabalhando remotamente. Agora, é claro que os alunos que têm que ver a coleção in situ são prejudicados, e, com isso, as agências de fomento do Brasil têm esticado, né, o prazo de defesa de teses, por exemplo. Então, isso tudo está sendo pensado, como que a gente vai driblar esse problema. Então, realmente, esse prazo está sendo dado. Ah,
E a gente vai começar agora, nesse segundo semestre, aulas remotas através do Google Classroom, enfim. Então, também isso está sendo arrumado para que os estudantes não sejam prejudicados de fato, né, o ano inteiro. Então, a gente está adaptando aí para continuar essa parte mais de aulas e a questão presencial, né, para ver material. A gente vai ter que agora fazer um protocolo de uso das instalações do museu. Isso está sendo, inclusive, discutido agora em congregação, para ver como que a gente vai voltar nesse modelo, né, que não seja seguro, né? Mas a gente já está pensando em voltar as instalações minimamente para que a gente não seja totalmente prejudicado. É isso. E o que, que o futuro mesmo reserva para nossos museus e para as comunidades científicas e museológicas em geral? Como devemos proceder? Em breve, por favor, porque eu queria dar tempo para perguntar algumas questões da audiência para vocês. A Soraya. Então, muito brevemente, eu diria que, voltando à pandemia e ao coronavírus, eu acho que a pandemia reforçou a importância da colaboração entre instituições, como é o caso desta parceria entre o Museu Nacional e o Museu de História Natural. E eu acho que a pandemia mostrou que problemas globais necessitam de soluções globais. E quando nós falamos destas questões como uma pandemia ou alterações climáticas ou todas estas questões, ou mesmo a evolução, a pesquisa científica, são questões globais, não são questões relacionadas com um determinado país. E, portanto, eu acho que o nosso museu tem uma coleção, eu quase que chamo internacional, e o desenvolvimento científico é algo que impacta toda a gente. Por isso, para mim, acho que o futuro é colaborar muito mais, sermos mais cooperativos entre instituições, entre cidadãos, menos isolacionistas. Isto, para mim, é como eu vejo o futuro. Já mencionamos muito a parceria entre as nossas instituições, mas como você vê isso progredindo no futuro? Para quem? Para mim? Sim. É? Sim. Ah, tá, desculpa. Bom, especialmente com o Natural History Museum, foi muito bacana a gente estabelecer essa parceria, aproximou de forma institucional, né, as duas instituições, dá uma força muito grande aqui para a gente nesse momento de reconstrução. Colaboração é uma palavra de ordem. A gente precisa realmente, nesse momento, de ter acervos originais, legitimar esse momento de que os museus de história natural e antropologia importam, né? Há uma comunicação para o mundo, né, de como é importante a gente estar defendendo a nossa biodiversidade. Então, é um berço, né, de conhecer e saber e fazer biodiversidade e antropologia. Com isso, também, eu estive no Museu de Londres e descobrimos que tem uma coleção do Museu Nacional lá, de fósseis, esquecida lá por mais de 80 anos. Então, esse material vai ser retornado para o Museu Nacional, isso é super importante. Então, a gente pretende, com essa formalidade dessa parceria, traçar, né, projetos futuros, né, buscar troca de conhecimento, então, em várias áreas, não só de pesquisa, mas na área de comunicação, né? Então, isso é muito importante. E, obviamente, a gente precisa de financiamento para poder se reerguer. Então, é um momento crítico nosso de precisar levantar, né, prédios de coleções, acervos. Então, vai ser super importante ter aí também esse aporte, né, de financeiro, de alguma maneira, né, colaborativo. E, então, eu acho que isso é importante. Agora, como o Soraya falou, colaboração é tudo, né? Sozinho a gente não consegue nada, e é cada vez mais importante. Tivemos muito apoio pós-incêndio de várias instituições do mundo afora. Os alemães ajudaram na parte do resgate, então tivemos forte aporte financeiro dos alemães nessa parte do resgate, continuamos a ter. Então,
Agora temos também, por exemplo, conservar e recuperar essas peças do pós-incêndio também, são coisas importantes. Então, tem muita coisa a ser feita. Então, é importante a gente estar o tempo todo aqui colaborando. Então, esse webinário também é bacana de a gente estar falando sobre isso, né? Então, eu acho que dá um pouco de tempo para algumas questões da nossa audiência. A primeira, de Emanuele Pancera. Os diários de campo da Leopoldinha queimaram, Cris? Queimaram, só que... Queimaram todos, duro, tristeza. Mas tínhamos dois volumes digitalizados que estão disponíveis na Biblioteca Central. Temos lá um link de obras raras, e eles foram digitalizados. Na verdade, no momento pré-incêndio, já tinha um projeto de digitalização desses dados, e, infelizmente, eles queimaram, e a gente só tem, então, dois volumes digitalizados. Inclusive, no livro... tem uma parte falando sobre isso com o link da Biblioteca de Obras Raras, né, da parte de Obras Raras da nossa biblioteca, e a gente tem bastante coisa disponível. É bom ressaltar que a Biblioteca Central está totalmente preservada. Tá? Então, é importante a gente saber que tem mais de 2 mil volumes, né, de Obras Raras do museu. A biblioteca tem 150 anos, ela foi preservada. Ela, inclusive, era no Palácio e foi transferida para a área do Horto Botânico, já tem isso já há algum tempo. Então, mas, infelizmente, os livros estavam em cima recuperando, né, na parte de conservação, e eles foram perdidos. Tem uma questão muito interessante aqui da Cláudia de Macedo Soares. Ela diz que o Museu do Índio, em Botafogo, foi transformado em centro de referência sobre indígenas brasileiros. O Museu Nacional tem uma perspectiva assim? E também, eu acho que talvez a Soraya ou Gabriela pode falar sobre o assunto de decolonização perspectiva britânico. Primeira, Cris. A pergunta é se o museu... faz de novo a pergunta para mim, Calil, por favor. O Museu do Índio em Botafogo foi transformado em centro de referência sobre indígenas brasileiros. O Museu Nacional tem essa perspectiva? Bom, nós temos o setor de etnologia e etnografia, né, que é super forte, ligados ao programa de antropologia do Museu Nacional. Né, e temos coleções, obviamente, muita coisa foi perdida no incêndio, mas conseguiu-se salvar algum material, e no momento está sendo feito um trabalho de recuperação digital das coleções. Mas temos profissionais formando, né, em cima da área de etnologia. Temos o Centro de Línguas Indígenas também, que trabalha com toda essa parte sonora, né, e imagética dos índios. Então, nós somos também um centro de referência em conhecimento dos índios e divulgação, né, dessa matéria. Isso também está falando um pouco desse viés no livro, né, no setor de etnologia e etnografia, e também do CELIN, que é o Centro de Linguística, né, que a gente tem. Então, a ideia é continuar na formação de recursos humanos nessa área e, de alguma maneira, recuperar o dado, né, de forma digital. E agora, nesse momento, essa questão de decolonização tem todo um pensamento em trazer os índios para próximo, né, dessa discussão. Eles, de fato, vão trazer mais material. Inclusive, a gente já recebeu material
indígena para expor na nova exposição do Museu Nacional, mas sempre, claro, com um olhar muito mais colaborativo e pensando no como é essa cultura do índio, né? Não uma visão colonialista, e sim trazer o índio para próximo para tentar ver o olhar também do índio, né? Então, esse branco índio e colocar ele como um objeto, né, distante, não é mais uma visão atual, né? Então, isso daí também é muito discutido no meio antropológico. Obrigado, ótimo. E a Soraya, você queria falar sobre um pouco sobre a decolonização? Sim. Uma questão rápida sobre a colonização e a origem das nossas coleções. Quando eu falei no início, o Museu de História Natural, tal como no Brasil também, nós sabemos que as nossas coleções têm uma origem imperial, o Império Britânico, não é? Do século XIX, das explorações pelo mundo inteiro, e, portanto, nós temos essa consciência. E, neste momento, existe um projeto interno no museu para questionar a narrativa no modo como nós apresentamos os objetos nas nossas coleções. Isto significa o quê? Primeiro que tudo, questionar o nome dos objetos espécimes. Questionar e tentar entender outras narrativas que não a narrativa oficial que nós sempre tivemos, não é? Do original do Império Britânico. Ou seja, no fundo, nós estamos a tentar diversificar o modo como interpretamos e analisamos as nossas coleções, e isto reflete-se não só na questão dos nomes, como também o modo em como nós redigimos o texto e escrevemos, quando apresentamos uma exposição temporária no museu, o modo como escrevemos essa própria narrativa. Eu posso dar um exemplo muito claro. Na exposição, naquela que eu participo, neste caso o Wildlife Photographer of the Year, há muito uma questão em que nós temos que ser globais, diversos quando apresentamos a nossa narrativa, não uma perspectiva eurocêntrica. Portanto, temos muito esse cuidado e neste momento estamos a olhar para toda a coleção permanente do museu e a tentar, e tentar ver onde é que está essa visão imperialista, vitoriana, e de onde é que nós podemos abrir um pouco o espaço de discussão para falarmos com os nossos públicos sobre estes assuntos. Ótimo, obrigado. E para terminar, Cris, onde ou como as pessoas podem obter o livro? O livro, então, vai estar disponível no site do Museu Nacional e também através do British Council, no site do British Council, que vai ter, na verdade, um link para o museu. Então, o British Council e o Museu Nacional vão estar disponibilizando. Teremos, sim, o livro impresso. Ele não vai ser vendido, mas a gente vai ter alguns volumes impressos para distribuir para os parceiros, para a gente poder ter na biblioteca, fazer algum tipo de intercâmbio, né? A biblioteca muitas vezes faz esse comute entre outras bibliotecas. E em breve a gente vai estar, então, traduzindo também para ter uma versão em inglês, para poder ter uma audiência, né, internacional maior. E a gente espera que esse livro seja, na verdade, uma pedra fundamental para que as pessoas entendam, né, institucionalmente o tamanho dos acervos do museu e que a gente possa, então, evoluir daqui para parcerias, né, e financiamento, como eu tinha falado antes, e especialmente em recomposição de acervos originais e a parte de digitalização, que a gente também vai estar trabalhando nessas dois pilares juntos. Então, penso que este é um excelente ponto para concluir nossa discussão sobre passado, presente e futuro de nossos museus. Nossas importantes missões de criação de defensores do planeta, preservando nosso patrimônio natural e cultural e promovendo pesquisas importantes são coisas que compartilhamos com as comunidades científicas e museológicas mundiais e só podem ser realizadas com a colaboração global. Essa discussão e o livro do Museu Nacional são ótimas maneiras de construir essas parcerias e espalhar a discussão para um público mais amplo.
Agradecemos muito aos nossos convidados, Cris Cerejo, Soraya Salvador e Gabriele Bittencourt, por suas contribuições, e ao British Council por seu apoio. Sou Khalil Thurway, obrigado por assistir e adeus.